fim de ano aí do Natal Blues. E esse ano com a marcha, né? Ano passado foi com a Conceição, esse ano com a marcha, né? Altas expectativas aí. Estamos começando agora. Então, galera, altas expectativas aí para esse evento, né? Cada ano vem melhorando mais ainda aí, juntamente com o Natal Blues. Esse ano aí vai ser top, top mesmo. Catedral participando, Cabral, a marcha pela primeira vez, né, com a gente aí que veio de também do Mossoró, participantes aí de todo o Nordeste. Vou mostrar um pouco para vocês desse evento que vai estar se iniciando agora. A gente saindo aqui da rodoviária, vai visitar algumas garagens, vou mostrar para vocês aí alguns detalhes. Logo mais, a gente vai ter. Vai encerrar o evento lá no Arena da Juna, né? Pra quem não conhece, é o estádio aqui de futebol de Natal, beleza? Então acompanha aí, vamos com a gente aí durante esse dia. Acompanhando todos os detalhes, beleza? Estamos aqui na garagem da Aviação Nordeste, é uma das primeiras empresas aí que a gente vai mostrar pra vocês, né? E agora eu esqueci o que eu ia falar. Esse camarada aqui, esse cameraman. Não colabora. Esse cameraman me atrapalhando. É isso aí, pessoal. Meu amigo cameraman aqui vai dar uma rodada aí pro pessoal conhecer um pouco da garagem aí da. Tanto da Juca Tu como da Nordeste, beleza? Olha o 360, olha o 360. Beleza, galera? Vou levantar o drone aqui pra vocês acompanhar um pouquinho aí. A vista de cima, beleza? Parte aí do nosso evento do Natal Bus, né? O oitavo encontrão, a gente tá visitando aqui hoje a garagem da cidade do Natal, beleza? Vocês podem ver a garagem aí, é uma garagem pequena, a segunda garagem aqui dessa empresa, e a gente tá fazendo essa visita aí, beleza? We'll be right back.
aí, galerinha, olha, estamos aqui apresentando para você esse Double Deck G6. Caraca, aqui esse carro tá top da Prisma Tour, olha aí, gente. Top, top de verdade. Mostra a frente desse veículo aqui, galera. Isso é um Scania. Carrão aí da Prisma Tour. Olha só, gente. Olha a roda desse carro aí, galera. Olha a roda. Tá show, show mesmo. Esse carro aqui a gente viu ele na viagem que a gente fez pra João Pessoa, tá lá em Lages. Esse é o carro da Prisma Tour. E eu estou aqui com o meu baby. Né, Pedro? É, Pedro. Liga aí, você tá gostando dos ônibus? Liga, é bom, bonito os ônibus? Zambos. Tá aqui com o meu moleque aqui, passeando, né? Fazendo parte aí juntamente com a Master. Mostrando pra vocês aí esses veículos aí que estão em exposição hoje aqui. Aí, ó. André! Boy André! E aí, beleza? E a marcha não fica pra trás não, viu? A marcha não fica pra trás não, olha. E aí? G6 aí, o boy Otávio. E aí? Beleza? Falou com nossa amiga ali? E amigo? Juscelino da Juca. Juscelino, tá lá? Passou aqui, eu falei com ele agora. Eu não conheço ele. É o catedralzão aí que vocês já viram, né? Fazendo parte aí da... Vamos aqui pra gente falar com um rapaz aqui que quem entende de película é ele, viu? Tá entendendo? Juca Tour G6 Natal Locadora Campeão Invicto. José Augusto, beleza? Dá um alô aí pra galera. Olha o Comil aí, Volvo 1970 da Nordeste, 2006 da Nordeste, Expresso Cabral. Vem. Aí, ó, quem tem de película é ele aí, viu? O melhor do esse cara aqui, viu, galera? Joia. Película. Tamo junto aqui no encontro aqui. O homem tem a senha, aqui tem a senha, viu? Tem a senha ele. Aí, arruma um boné pra ele aí, pra capuzinha, tá bom? É o G7 da Cabral. Aqui a gente tem o da Conceição, ex-viação Fortaleza, 40012. Cidades das Dunas aí, um. E aqui é os companheiros de trabalho aqui, meu amigo Jorge. O nome de lá de São José, eu esqueci o nome. Marcelo. Oi, Marcelo. Vem cá, vem cá. E aqui esse Comil aqui da cidade das Dunas. Yeah. Transportes Guanabara com seu Nil Torino. Auto ônibus Santa Maria com seu mais novo Nil Torino. Esse é o Torino aí. 20-02-023. Reunidas o seu Torino aí, ó. E pra encerrar, 5132 aqui, o Mascarello, mais novo Mascarello. E aí, meu parceiro? E aí, doutor, como é que tá? Dá um alô pra galera aí. Bora, galera. E entrou? Tá, meu filho? Pelo amor de Deus, me dê trabalho mais não. Aí, galera, esse carro aqui. Ônibus do RN. E é isso aí. Beleza? Beleza. Qual é seu nome? Alan. Nome pô. Alan, aí pra galera. Papai. Oi, meu filho. Eu quero ir pra casa do Luan. Você quer o quê? Pra casa do Luan. Vamos já, viu? Vamos já. Vamos dar uma olhadinha aqui, galera. Esse carro é 0 km. É o seguinte, o pessoal fala com vocês que por ele ter as carrinhas de ele é muito vulnerável, mas só que ele só é vulnerável se ele tiver desse jeito aqui, ó.
Ó, se ele tiver desse jeito aqui, ó, o que eu posso fazer? Zero bala esse mascarão, galera. Eu tenho certeza que até o fim desse evento vai dar problema. Quando? Botar a capinha aqui, travar na chave, eu quero ver o que. A novidade do momento aí, galera. A novidade do momento é essa Fly 10 aqui da Terra Dourada e o seu Double Deck. Oi, meu filho. Galera, o problema aqui é conseguir gravar. Rodrigo Galvão, do Portal Busologia Natalense. Super Trens. O problema, galera, é conseguir gravar assim, ó. Tá vendo? É, dá muito trabalho. Mas olha esse double deck aí adquirido agora pela... Tem água aí, meu batão? Só tem vinho, ó. É. Esse double deck aí adquirido agora recentemente pela Terra Dourada. Quero primeiramente... Lisonjeado está ao seu lado, né? Um cara que sempre deu incentivo para a busologia. Desse jeito não tem condições. Acontece. E me diga aí o que você está achando aí do evento esse ano. Rapaz, o evento desse ano está contando com muitas empresas, isso é bom. Para fotografar mais carro, aquela coisa toda, e a interação de todo mundo, como um todo. Então, assim, cara, show de bola. Então, galera, esse cara aqui, para quem não conhece, a galera todo o Brasil que é inscrito no canal, esse cara aqui é um busólogo desde... De 2005, que ele tem uma admiração pela empresa Guanabara, não é isso? Ou é mais, ou é só uma correção, é desde os 3 anos. Desde os 3 não, eu tô falando 2005. Lá de 94, 93. Foi o primeiro contato que você teve com a Guanabara, não é isso? Não, o primeiro contato com a Guanabara foi em 2005. Foi em 2005, justamente. 2005. Aquela carta que você mandou, né, pra empresa Guanabara. Que foi atendida e virou... E hoje ele é motorista da Guanabara, tá? Com quantos dias que você assumiu aí a operação? De segunda-feira para ontem, 5 dias. 5 dias. Esse cinco cara dias. Aqui é o exemplo daquela galera que acha que não, eu não consigo, não dá, não tem oportunidade. Pronto, esse cara aqui tá aí. Não tinha experiência nenhuma. Nenhuma. É, nunca pegou num carro. E hoje tá aí. Literalmente, só a título de curiosidade, o primeiro carro que eu dirigi na vida foi um ônibus que é escondido ainda e mais. Hoje, e hoje ele tá aí dirigindo, viu, galera? Firme e forte. É, o canal dele é Busão do Natal. Se inscreva no canal dele, fala muito sobre a busologia aqui em Potiguar. E é um cara que me ajudou muito e hoje eu tenho o maior prazer de ajudar esse cara aqui. É uma potência aqui de Natal, beleza? Só a título de curiosidade, eu ajudei tanto a ele que no início, se vocês prestarem atenção, ele não aparece nas câmeras. E eu dizia a ele: ó, mas apareça, fale que seu conteúdo vai dar certo. E hoje é aí. É uma referência. O canal dele é uma referência na busologia potiguar. Não tem pra onde. É o canal mais inscrito, o mais assistido e com mais conteúdo, porque tem constante. O meu tá meio paradinho, não, mas tem vídeo legal. Mas tem muito vídeo legal nele aí. Pra vocês que têm curiosidade aí das empresas de Natal, Rio Grande do Norte, a gente faz muito vídeo. Com o turismo, né? É. Nós estamos não assim meio afastados, mas estamos sempre juntos. Não existe concorrência, como ele falou. Não aí, existe, beleza? É tudo parceria, um ajudando a outra. Então, estamos juntos aí, meu amigo José Nilson. Foi um prazer rever você nesse evento, né? Como sempre. Eu que agradeço a sua participação. Segundo ano que eu participo, e esse ano com a Marcha, o ano passado com a Conceição. E é isso aí. E próximo ano com a Marcha, né? Se Deus quiser. Se Deus quiser. Valeu, turma. Valeu, galera. Valeu.